cável, a nossa terra é impecável. Isto aqui não é melhor do que isto. É só para ter as velhas e ninguém trabalha e tudo come. Oh, poças também gostados, que é a coisa melhor que há no mundo. Já foi pior, já foi melhor, agora está mais mal outra vez. As mais velhas têm mantimento, mas as mais novas são obrigadas a abalar daqui porque às vezes falta de emprego, não é? Não apanham emprego aqui na zona, têm que abalar daqui. Neste momento, a agricultura, infelizmente, tem cada vez menos pessoas a trabalhar as terras. A mina, nesta altura, pronto, está de novo a trabalhar e tem sido, o escape de alguns dos nossos jovens. Olha, uma cidade e pouca gente há aqui. Banha só velhotos, olha. Uma cidade, metiva, raparigas, 18, 19 anos, não há nenhuma. 7, 8, 7, 9, 10, pronto. Dá rapariga de 20 anos, metiva também. Se é para aí, algumas, poucos. A mais é velha, uma. É só velhos e por esses bancos. Temos algumas tradições que se têm mantido. Talvez a mais significativa é mesmo o Baile da Pinha, que já faz perto de 70 anos e que, pronto, e que se tem feito anualmente e em que cada ano tem sido melhor que o outro. A tradição ainda se mantém, mas pronto, a malta nova não dança, não dança. Tem que vir pessoas de fora para vir dançar. No tempo da fome era baile todos os anos. Agora no tempo da fartura não há baile nenhum, dança de vertibulado, só para aqui. Daqui para o café, bom um cafezinho, pronto, é a nossa sossega. Eu tive tempo quando era moço e balhava descalço. Agora nem calçado balho. Nós temos tentado dotar a freguesia de melhores condições de vida e com alguns equipamentos, como é o caso recente do jardim do Dr. Brito Camacho, e agora recentemente já se colocou lá um novo parque infantil. Estamos também a ponderar criar lá um lago biológico e um quiosque, pronto, que sirva de apoio às instalações, a toda a zona desportiva e de lazer. Olha, isto aqui era só lama. Isto aqui há uns 40 anos era só lama. Não havia, agora está acatuado, mais mal, mas não sujamos os sapatinhos. Há uns anos para cá que tem evoluído um bocadinho. Temos tido muitas coisas, pronto. Temos aí que são interessantes, não é?